Porque é incrível. Não, ele complementa muito a história. O que eu te falei é, é, é a nossa história materializada em imagem, sabe? É o nosso encontro, a não, nossa e, conexão. E que produção! É, é cinematográfica é um negócio surreal de ver, porque... Opa, aí Não é um negócio amador, não é um Sim. negócio de, de risco, não, não são aventureiros. Não. Eu acho que quando a gente vê... Três seres se encontrando, cada um com seu talento, cada um com seu dom, dentro do mundo que vieram, dentro do histórico que tiveram de vida e compõem e criam algo que vocês, é fantástico. Não, e é uma coisa também que, que é. Assim, é difícil de você imaginar isso, e até era difícil de eu imaginar. Pessoas tão diferentes que se, que se conectam, conectam tanto dessa forma. E o clipe é isso, é um investimento grande que a gente está fazendo. Nesse clipe, nos próximos que vão vir, já tem mais dois aí feitos prontos, que vão vir na sequência. A gente está produzindo o quarto também. E tudo isso dentro do disco, né? Sim. É, mas o clipe, esse clipe foi, foi mas, incrível demais. Mas pegando assim, esse falei. gancho que você falou sobre diferenças, é, eu queria saber dos dois. Dentro desse mundo que a gente vive hoje, um mundo de tantas diferenças, né? um mundo tão preconceituoso. Sim. Um mundo tão difícil nas questões de racismo, homofobia, machismo, é... bullying, é... assédios. tudo que é, tipo tudo de que, assédio, tudo que é ruim, enfim é tal. Né? Eu queria que você perguntasse para os dois como eles enxergam do mundo, se no mundo que eles vieram, ou do planeta que eles vieram, se existia isso lá, né? E como eles lidam com, essas, com, essas, com esse preconceito absurdo que existe no nosso mundo que é tão triste. Eu acho que precisava entender um pouquinho disso. Agora é o seu momento. Espera aí um segundo. É, o que eu já imaginava que eles iam falar. A assim. Another Galaxy, inclusive, pega o gancho perfeito, porque a letra, ela fala disso. Ela fala sobre seres que vieram de outro lugar ou que viram outro lugar e chegaram aqui e viram todas essas coisas ruins que tinham, né? Todos esses tipos de discriminações. Fala mais da tudo. letra então, porque talvez a galera que ouviu agora acabou de ouvir no podcast a letra. Talvez não entenda de inglês e não vai. Então assim, explica um pouquinho Sim. dessa história. O refrão fala: In here, no country shall be hated. In just a flash, our minds are blended. There is no time to be wasted. Come through the stars, I will be waiting. Fala: Aqui nenhum planeta, nenhum estado, nenhum país, nada vai ser odiado. Num piscar de olhos as nossas mentes se unem. É, não tem tempo mais para desperdiçar, vem pelas estrelas que eu vou estar tá te esperando. Então, é tipo a visão de um lugar utópico onde nada disso existe, sabe? E é de onde eles vêm. O planeta deles não tem nada desse tipo. Então, quando eles vieram para cá, foi uma coisa muito chocante, assim, sabe? Ver tudo isso e, e ver o quão para trás a gente estava, né? Nesses quesitos todos, assim. Mas a gente quer, com a música, com essa e com todas as outras botar uma mensagem de positividade, sabe? A música... E não, não fingindo que isso tudo não existe mais. Colocar uma coisa com uma energia boa para frente e para lutar contra a, isso. A tudo. música para você é uma linguagem universal? Total. Total. Muito. É a linguagem mais universal, eu acho que existe. Como que você vê Starlight dentro desse processo? Até onde a música pode ajudar uma pessoa em qualquer situação? Talvez eu não sei se eles têm essa visão dentro do, do mundo deles. Quando a gente vê uma... A música pode ser utilizada num momento de romance, numa paquera, num, num medo, numa insegurança, é, quando você perde alguma pessoa na morte, é, numa depressão, numa pessoa que está pensando em se automutilar. Ou, ou seja, de, de coisas boas às coisas ruins, talvez existem trilhas sonoras que conduzem essas, essas pessoas. Como você enxerga a música dentro desse ambiente totalmente... É atípico dessas pessoas que ouvirão a música de vocês, não só de vocês, mas a música de uma maneira geral, como no planeta deles eles enxergam isso a música como uma força uhum. e como você também enxerga dentro da realidade mundo real a, a força que a música tem para mobilizar e, e mexer com a mente psicológico a saúde mental de tantas pessoas. Sim, no planeta deles. É um planeta super regido pela música, assim. Então, tem uma pesquisa de frequência sinistra, assim, de muitas coisas já bem avançadas em relação a gente. Então, a produção musical e a música lá é muito valorizada nesse sentido, de, tipo, é, criar situações e curar o contrário, né? É, mas eu acho que aqui na Terra, ela funciona, assim de um jeito natural também, sabe? Porque a música cria os humores ali Ambiente, né? Sim. É isso que você falou. Tipo, você bota uma música triste, você fica triste, com vontade uhum. de chorar. Ou você bota uma música feliz, você fica tipo. Então, eu acho que a música tem esse poder, querendo ou não. E, e as vozes, as letras que estão ali são muito fortes também. Elas movem multidões. É surreal. Esses festivais, essas coisas. Eu fui no Lola agora, esse ano, depois de, tipo, dois anos em casa, né? Sem poder fazer nada por causa de pandemia. E você tá lá, você sente uma energia, tipo, pulsando. assim. E você se vê no pessoas. palco do Lola? Com certeza. Em breve? Em breve. Em breve? Muito em breve. Simão. Muito em breve.